tem ele, viu? Hã?
O Dão pegou uma matrinchã e o dourado tá aqui querendo pegar ela. Deixa não, solta, Dão. Solta. Vai vir os dois pra dentro do barco. Vai vir os dois pra dentro do barco. Não, vou pegar ele com artificial. Daqui a pouco eu filmo pegando.